Salve família, começando mais um vidão top aqui pra vocês, mais um vidão de, mano, Blocks Fruit, esse jogo tão amado, tão querido por vocês, então já se inscreva, deixa aquele like, ativa as notificações, compartilha esse vidão com amigo, demorou? E hoje, meu guerreiro, hoje, meu consagrado, hoje, meu querido, estou aqui pra mais um vídeo, porque hoje eu deveria fazer uma coisa, mano, eu só vou fazer o seguinte, eu vou ativar aqui... X1, bora. O Monteiro tá querendo tirar X1. Ai, meu Deus, era só o que me faltava. Então, gente, deixa o likezão aí, se inscreve no canal, ativa as notificações e é isso. Conta? Ué, quer tirar X1? A gente tira. 3. Ah, ele tá contando. 2, 1. Ativo o PVP. Ah, ele acabou de morrer e não ativa o PVP. Bom, mas, gente, mano, o cara ousou me desafiar agora do nada. Deixa eu ver se agora tá indo. Vou ficar parado. Ó, ó. Forte, menino. Ó. Tirou 1000 de life. Ó. Foi quase, hein? Poxa! Mano, ele não me dá dano, velho. Tu! Tu! Ah, ele quer ir de novo! Caraca! Ice! Não! Tô usando. Fala pra ele, nem usei a fruta. Mano, não entendi o que, que o Monteiro quer. Mano, deixa eu ver o que, que ele quer, velho. Que isso, Monteiro? Você não cansa de morrer, não? Eu não cansa de morrer. Você não cansa de tomar um sarrafo, pô. Tá, vamos lá. Eu vou deixar você 10 segundos me atacar, não vou fazer nada. 10 segundos? É, eu vou contar. 10. Então tá bom. Só chutou na cara, ó. Ih! 8. Eita, pô, mas 7, você tá contando muito rápido aí, doido. 6. 5. Eita, poxa. 4. Carrega! 3. Lascou. 2. Lascou! 1. Eita, ferrou, corre. Corre. Aqui, ó. Toma, Norinha. Ó. Rancou, deixa eu ver. 1500 de vida minha. Sério? Ah, mas você tem uns 8 mil. Ó, rancou dano. Você tem uns 8 mil de vida? Tô com 5.800. Ó, você não me atacou, já tô com 6.300 de novo. Uai, mas por que isso tudo? Rápido! Uai. Uai! 5 mil de vida. Muito rápido, mano. Chegou a hora de eu revidar, Monteiro. Chegou a hora de revidar? Ah, mas o papai é o pataco, né, pô? Você é o pataco? Ó. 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 Ó, que isso, tá me matando, hein? Ele vai dar só uma. Ele vai dar só uma, velho. Sai daqui! Você sai! Ai, joguei pro lado contrário. Ihu! Ó! Ó! Vai dar tipo como, ó? Só chutou na cara, ó. Ó! Ihu! Não, mano, ele tá muito forte, velho. Tá louco, mano. Não, tô muito forte nada, mano. Cara, me iludindo, mano. Tá bom, hein, mano. Cara, me iludindo. Eita. Arrancou um tredaço ali, mano. É. Já arrancou. Acabou, hein, mano. Você lutou bem, hein, velho. Arrancou aqui, ó. Pera, deixa eu ver. Ana, já tô com 7 mil de vida de novo, Monteiro. Mas por que a coisa tão rápido? Uai, não sei, mano. Uai, mas demora pra caramba. Uai. Uai, o que, meu querido? Conta o segredo aí. Uai, não tô fazendo nada. Eu sou só um mink. É o hack aí que você tá usando. Não, o hack nada, só mudei de cor, gostou? Ficou bonito, ficou chamando atenção. Tenho certeza que é esse hack, mano. Não, não tem nada a ver com o hack, não. E aí, como é que tá a sua experiência aqui no Novo Mundo? Cara, falar pra tu, mano, que eu tô perdido aqui ainda, não conheço nada. Só conheço o café que me apresentaram. Tu conhece só o café? Aham. E isso aqui, você conhece? Pera aí. Que isso? Eita, poxa. Vou ir junto. Aqui, ó. Ih, não... Ué, não quer... Deixa eu ver se coisa aqui tem? Vai. Isso? Uai, baúzinho! É? E aí, pronto, tá rico agora? Vamos sair, Monteiro. Agora o pai tá ricão, fi. Deixa eu soltar o prisão aqui pra sair, ó. Ó!
Caraca! Mano, você tá muito forte, cara. Eu tô impressionado. Eu tô forte nada, tô mó fracote pro teu lado. Não, você é mó musculoso. Mano, eu quero fazer um negócio aqui, ó. Que eu quero. Que eu quero deixar o. Quero mudar o meu haki, mano. Cê é que muda? Tem que pagar? Não, eu quero. Eu quero deixar, tipo assim. É, eu posso mudar meu haki, tá vendo? Ó, por exemplo, olha aqui, olha como é que ele tá agora. Só nas mãos, ó. Caraca, que maneiro! É porque tá bugado a cabeça. Eu quero deixar de um jeito, tipo assim. Que deixa, tipo assim, sentar na cabeça, tá ligado? Pra ficar mais da hora. Não sei se tem esse estágio. Cara, tá no máximo já, não tá? Deixa eu colocar no 4. Eu acho que todos vai deixar a cabeça, é. É, a cabeça tá bugadinha, pô. É, não tem um que não tira, tipo, que deixa sem a cabeça. Ó, tem só o estágio 0, que é, deixa só na mão. Estágio 0? Vou deixar só na mão por enquanto. Na verdade, pera aí, eu vou deixar ver se eu... Estágio 2. Estágio 1, na verdade. Deixa eu ver. Fica aqui. Maneiro, mano. Ó, só no braço. Fica maneiro demais, velho. Deixa eu ver no estágio 3. No estágio 2. Ah, o meu aqui cobriu a canela, ó. Parece uma bota. Estágio 3, deixa eu ver. Aí, coisou a cabeça. Ó, acho que... Pode falar. Eu vou colocar só no estágio 2, ó. Cadê? Deixa eu ver. Ó, ficou zicão, hein? É, olha o pai aqui. Caraca, ó. Ô, amor, né? Dois tapão tirou minha vida, mano. Calma aí, né? Calma com sua mão aí. Poxa. Olá, velho. Quer me matar? Matou. Mas, ô, Monteiro, tá afim de ver uma coisa incrível hoje? Quero ver. Cadê tu? Tá vendo esse estilo de luta? Ah, tô aqui. Você tá vendo esse estilo de luta que eu tava? Uhum. Então, eu vou transformar ele em V2. Como assim? Você tá me vendo? Não. Onde você salvou o pau? Eu tô aqui num lugar onde troca o haki do armamento. Onde tu tá meditando? Tá bom, tô indo aí. Aguenta o coração. Tá ok. Jesus, como assim? Vem cá, segue aqui. Vem com o pai. Ah, tô seguindo. Ó, é um pouco longe. Estrada meio conturbada. Uhum. É um caminho aí cheio de pedras, entendeu? Eita, poxa. Pera que eu fiquei perdido aqui, bugou. É perto... Você tá perto do café? Ah, aqui. Ó, tá me seguindo, tá seguindo o pai aqui, ó. Vem comigo. Tô. Tem que acompanhar. Tô acompanhando. Vixe, tu vai pra onde? Ó, eu vou embora, filho. Ah, mas tá seguindo a ponte aí? É, ué. Ô, calma, o cara não sou tão rápido assim, não. Ué, você falou que tava acompanhando, tô esperando. Eu tô tentando. Tá mais rápido. Eu tô aqui no cogumelo. E agora, pra onde? Cadê você? Aqui, ó. One? Ah, vem pra cá, segue o pai. Tem que ser rápido. Que level que você tá, Monteiro? 720. Nossa, mas ainda? Aham, eu quero pegar level meu essa semana. Ih, vai demorar, hein? Tá me seguindo? Para aí, que você foi mais distante. Tô aqui. Ó, a gente vai pra última ilha do jogo. Já foi lá? Não, nunca fui lá, não. Nem sabia. Não, ué. É, tem que ter uma última ilha lá no mundo antigo. Não tinha uma ilha? Não, cara, eu não gosto da minha fruta porque ela é muito lenta. Então eu vou assim, ó. Daqui a pouco tu passa de mim. Caraca, mano. É que não tem como ver como é que é. Mas pelo FOV parece uma ilha muito bizarra. Tem uns espinhosão ali. Tô com medo. Tem uma caveira, fi, toda doida. Deus me livre. Essa caveira vai te puxar teu pé à noite, hein? Cê é doido? Cê... Caraca, mano, tem um chifrão mesmo. É. Reza a lenda que é tua cabeça. Por isso que o chifre é grande? Aham. Putz. Reza a lenda. É tu que tá aqui? Não. Ué, tem gente upando aí? Tem um maluquinho aqui. Nossa, pensou a gente matar ele de sacanagem? Ele tá batendo no nada aqui, eu não lembro. E o melhor que ele é que, tipo, ele falou no chat, ele falou que quem matar ele, ele ia caçar até o inferno, que ele ia deixar gravado. ele falou, desgraça, quem me matar eu farmando aqui, no autoclique, amanhã eu vou caçar até o inferno. Eu vou deixar gravando aqui, quem matar eu vou caçar. E se eu matar ele? Matar, mano. Uai, mata aí. Vamos ver se você consegue matar ele. Será que eu consigo? Cadê? Não dá, mano. Eita, poxa. Não, pera, dá sim. Ele quase matou. É que eu não tô com o VV habilitado. Não, deixa ele, tadinho. Eu fiquei com dó agora. Tá bom. Você quer matar? Não, é com você. Deixa na sua mão. Eu não vou matar, porque eu quero ser um exemplo aqui. Deixa eu arrastar ele ali pra ali. Eu não vou matar, mas não vou deixar ele upando também. Nossa, mano. Ele vai bater na pé. Deixa ele lá, velho. Mas é o seguinte, Monteiro.
Pra você pegar level 2, level 2, liberar, né, desbloquear o V2 do seu estilo de luta, do seu style of luta. Inclusive, no último vídeo eu perguntei pra rapaziada aí sobre o estilo de luta Black Legs, se eu teria que pagar, como é que funcionaria. E vocês responderam, vocês comentaram. E vocês comentaram que a gente não precisa pagar mais nada, não precisa fazer mais nada. É só ir lá e pegar de novo. Então, hoje, tá vendo esse menininho aqui, ó, Monteiro? Pra você conseguir, bonito, hein? Ó, no seu futuro, pra você conseguir pegar este estilo de luta, você precisa de uma chave, a qual eu acho que é o Tid, eu acho que é Tid o nome do rapaz que fica aqui. É ele que dropa pra gente, né, uma chave. E nessa chave, deixa eu ver se ele tá aqui, ó lá, tá, o Tid. Ele dropa uma chave de água, você vai precisar derrotar ele, isso é muito importante. Então você vai ter que sim, ir lá e derrotar ele. Depois disso, ele vai te dropar uma chave, com essa chave você vai entregar. E essa chave, você vai vir aqui, vai entregar pro meninão. Quando você entregar, você vai vir aqui, agora eu posso vir aqui conversar com ele, porque eu já entreguei. E ele vai cobrar, mano, 5 mil fragmentos e 2,5 milhões pra aprender o novo estilo de luta. Mas a gente quer aprender isso, que é bom. Então aprendemos, e Monteiro. Cadê o bichão? Fishman Karate V2. Caraca! É. Jesus, agora o bicho já tava brabo. Agora eu tenho o verdadeiro Sharkman Karate. Se o bicho já tava brabo, mas... Oh, será que eu consigo matar esse bicho aí? Eu só preciso pegar maestria 100. Já tô... Deixa eu ver... 52. É... Ali em cima da caveira que salva o spawn point, né? É, não, mas eu não vou ficar aqui. Aqui não é um bom lugar pra eu upar... Tipo assim, aqui só ajuda quando a gente pegar... pra pegar no autoclick. E outra coisa que eu esqueci de falar, que é muito importante. Você também vai precisar 450 de maestria no Sharkman Karate. Então você precisa da chave do Sharkman Karate na maestria 450, 2,5 milhões de money e 5 mil fragmentos para você conseguir pegar o Sharkman Karate, beleza? Você vai precisar disso tudo para você conseguir pegar. Então não se esquece, mano, você vai ter que upar bastante para poder chegar e conseguir esse estilo de luta que dizem que é o melhor pra PVP, Monteiro. O melhor estilo de luta do PVP? Uhum. Mano, o pessoal tinha falado que o estilo de luta bom pra combar era o elétrico, mano. Só que eu não sei se tem V2 aqui no novo mundo. O elétrico não tem V2. Não tem. As únicas que tem é o Death Step, que é aquela que eu tava, sabe? Uhum. E esse que eu acabei de pegar. Monteiro, vou pegar a primeira habilidade, hein? Caraca, mano, é bravo? Peguei. Vou testar. Quer que eu teste em você? É, testa aí, pô. Só não me mata. Vamos lá, vou testar, hein? Eita! Arrancou mais de 1.500 de vida. Eu gostei sim. Ó, claro, mano. O negócio é muito OP. Ah, tá. Eu acho que quanto mais, tipo assim, mais no começo do ataque eu pego, mais dano dá. Deixa eu ver isso aqui. Mano, ele taca longe, velho. Taca, mano. Muito bom, mas Monteiro. Esse barco aqui não é seu, né? Não, não é meu, não. Mas não é do carinha ali que deixou o pano. Então vamos usar dele. A gente acabou com o farm do cara no bombom. Ó, já aceita meu aliado aí, que eu vou te levar pra você conhecer um cara muito legal, muito querido por mim. Sério? É. O nome dele chama Smoke. Bicho, que é esse, mano? Tô com medo. É um dos caras que eu mais gosto de enfrentar pra poder ganhar um pouco de maestria. Porque eu não sei se você sabe, boss dá mais maestria. Então, quando eu tô tentando upar algo assim, eu pego, vou direto nos boss, que dá aquela maestria filé, aquela maestria legal e aquela maestria bonita. Eita, eu tô brilhando aqui. É. Essa daqui é uma das ilhas que você vai mais frequentar daqui um tempo, hein? Sério? É, aqui é ali na frente onde a gente faz as rides. Deixa eu ver, ó, o Smoke tá aqui dentro, ó. Seguiu aqui, ó, Zé? Zeca do pagode. Aqui. Ó. Agora é sozinho aqui. Eita! Ó, e rebenta ali na porrada. Quer ajuda? Ah, se você quiser pegar ponto. Eita. Vou de morrer. Oh, meu Deus. Ele vai te atacar, Monteirinha. Toma cuidado. Taca nada, filho. Pai é bala, ó. Arrastei pelo pescoço. Então ataca aí, senão você não vai ganhar ponto nele, não. Vai. Uai, mas... Eita! Ficou tudo branco. Eita! Ficou tudo branco, velho. Pode matar, pô. Você não quer matar? Não, pode matar. Mano, ficou tudo branco. É, lógico. Ele tá usando a fruta. Caraca, eu peguei sim! Pegou? Caraca, eu peguei 20 pontos de mais extremo. É, meu filho.
Que maestria você já tá no dragão aí? Eu tô no 161. Mano, eu acabei de começar o estilo de luta, eu já tô no 136. Caraca. Vem aqui agora, ó. Você tem que entender que quando a gente começa a upar, a gente começa a fragar já dos esqueminha, tá ligado? Tô aqui. Tudo aqui tem um jeitinho que a gente vai lá e consegue as coisas mais fácil. Então, mano, tem alguns outros bosses que são mais difíceis. Esse aqui é bem mais facinho e eu gosto que ele dá bastante maestria, mano. Parece que o Smoke dá mais maestria que todos. Mas eu não sei se, tipo assim, isso aí é fato mesmo. Então, a Monteirinha já chega com nós aqui, ó. Vem pra cá. Dá-lhe dele. Chegante. Aqui, ó. Deixa eu ver. Tem o Almirante aqui, ó. O Fajita. Já vou usar uns ataques nele aqui, ó. Eita. Oh, meu Deus. Buguei. Cadê ele? Ah, tá aqui. Vou carregar ele pelos custos também. Nossa, mano. Esse aqui é mais forte. Toma cuidado. Ihu! Esse aqui... Eita! Morreu. Nem deu tempo de fugir. Não, esse aqui é mais forte. Eu te falei, pô. Chegante. Esse aqui é forte até pra mim, pô. Esse daí é um dos últimos boss? Não, esse aqui é um dos do meio. Caraca, então quer dizer que o último tu não consegue matar ainda, ou consegue? Eu já solei o último já. Mas é difícil pra caramba. É, bem difícil. Ele invoca-se a bicha. Caraca, velho. É, eu vou tentar combar ele no estilo de luta. Vem, toma. Ó, já peguei maestria 145, Monteiro. Já te passei, não passei? Não, eu tô 161, mas tá quase passando. Ah. E olha que eu fiquei mó tempo pondo isso aqui. Eu sei muito bem como é que é ter dragon. Você tá vindo aqui pra Green Zone? Uhum, tô aqui. Tô caçando um lugar que você tá com bicho aí. Não, eu tô aqui. Mas tô aqui já. Eu tô aqui perto da ponte, pode vir pra cá. Ah, então eu tô aqui na ponte. Aí, te vi já. Então vambora. Ao infinito e além. Cara, eu quero muito pegar uma outra raça, porque, mano, eu já tô cansado de Mink. Não gostei muito de ser Mink, não, velho. Eu preferiria ser outra coisa, mas, né, é o que tava tendo. É o que tava presente no momento. Mas Mink é o que tem um chifrinho? É, Mink é o que tem um chifrinho. Tem mais algumas que a gente consegue virar. Na verdade, não é Mink, não. É Gol. Eu tô como Gol. É Mink. Você sumiu, peraí, cadê tu? Mink é. Eu fico com orelhinha de coelho. Olha, eu tô aqui, ó. Olha, sim. A bola de fogo. Ah. Tá, ok. Agora, onde que dama? Agora eu vou lá matar o Jeremy. Conhece o Jeremy? Jeremy conhece, não, mas conhece tanto agora, esse Jeremy aí. É, o Jeremy é maldoso. Ele fica aqui em cima? Fica. Ixi, não spawnou ainda não. Tá aqui, já tô arrebentando ele. Uai! Tá bugado? Ah, tá. Tá invisível. Já arranquei minha... Ó! Oh! Ihu! É, o Monteirinho tá como? Papai tá o toco, vi. Aí, ó, ataca ele, Monteirinho. Vá lá, pô. Não, pra matar, relaxa. Ah, tô tentando te dar umas maestrias aí, eu não quero, então... Ah, é que você precisou pra ter um negócio no máximo e, pô, depois eu upo meu aqui. Não, mas isso daí a gente vai, tipo assim, né, devagarinho. Tempo. Ah, não, tá. Um passo de cada vez, tá ligado? A gente tem que ver as coisas daquele jeitinho e tal. E, mano, eu tô bem feliz que agora eu tô, tipo assim, eu tô conseguindo ficar bem mais forte. Tô conseguindo ficar bem mais tranquilo. Tô de boaça, mano. Tô conseguindo derrotar os boss, tô conseguindo tudo. O problema é que eu preciso logo que uns caras peguem level 1100 aí. Pra gente começar a ir raid, né, Monteirinho? Uhum. E aqui é o que? É um boss também? Esse aqui é um boss, é o Diamond, é o primeiro boss daqui. Ihu! Eita, ele me jogou longe. Nossa, onde você mandou? Aqui, ó. Isso aqui, ó. Mano, a Dragon, ela não é boa pra upar, mas ela é fortinha, né? Ah, ela é muito forte, ela dá muito dano, mano. Em PVP, ela, tipo assim, é absurda. Posso matar isso aqui? Pode, se matar aí, mata, pode matar. Eu só tô aqui pela maestria, meu filho. Ihu! Mas tu pega também, maestria? Pego. Cadê o bicho? Nós dois pega. Por isso que eu falo pra você. Aí, ó, ganhei até uma espada dele, a Longsword, mas eu já tenho, então... Ó, já tô 157, mano. A gente vai upando, vai fazendo um negócio bonitinho. E, cara, isso é bom demais. É, agora que a gente tem o Sharkwing Karate V2, aí o negócio fica louco, mas a gente precisa terminar de upar. Precisa terminar de deixar ele mais forte, mano. Eu vou continuar aqui, vou deixar no autoclick, vou fazer aquelas coisas marota que vocês estão ligados de sempre. Mas, mano, tamo aí com o Sharkman Karatê. A gente vai continuar upando. Vamos fazer os negócios como tem que ser feito. Mas, família, é isso. Mais um videozão pra vocês. Espero de coração que tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. Vamos.